pelos militares de 64, hoje e sempre, pelas polícias, em nome de Deus e da família brasileira, é sim! Eduardo Bolsonaro. E Lula e Dilma na cadeia! Contra a imposição e a esquerda desse partido que quer transformar esse Brasil numa ditadura de esquerda, meu voto é sim pelo impeachment. Perderam em 64, perderam agora em 2016, pela família e pela inocência das crianças em sala de aula que o PT nunca teve, contra o comunismo, pela nossa liberdade.